Há um tempinho atrás eu fiz um vídeo falando que ainda vale a pena comprar o iPhone XR agora em 2021, mas teve uma galera que falou no campo dos comentários que a Apple vai descontinuar esse aparelho e isso é verdade. Mas será que isso é realmente um problema? É isso que eu vou falar para vocês no vídeo de hoje. E aí pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Felipe e hoje eu quero bater um papo com vocês sobre a questão e o fato da Apple descontinuar a produção do iPhone XR. A Apple vai parar de produzir esse smartphone e vai parar de vender ele lá dentro do site, né? Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que a gente não vai encontrar mais iPhone XR novo a partir do ano que vem, né? Assim que esgotarem os estoques, nós não teremos mais iPhone XR novo. Mas e aí, será que isso realmente é um problema? Será que isso realmente é uma questão? Lembrando que se você estiver pensando em comprar o seu iPhone XR, iPhone 11, 12, enfim, novo, seminovo de vitrine, você pode entrar em contato aqui, ó, com a Hello iPhone, que é a loja Apple, super parceira do meu canal, uma loja 100% da minha confiança. Tá pensando em comprar um iPhone? Entre em contato com eles aqui para não tomar golpe. E obviamente, se essa aqui é a primeira vez que você está chegando por aqui, você é aquela pessoa que adora tecnologia, gosta de ficar por dentro desse assunto, já desce aqui embaixo e se inscreve no meu canal, porque aqui a gente tem um vídeo de tecnologia praticamente todo santo dia. Bom, pessoal, falando aqui, antes de falar especificamente aqui do iPhone XR sobre essa questão da descontinuação, eu quero falar para vocês sobre a política de descontinuação da Apple. A Apple está trabalhando da seguinte forma: desde quando ela lançou o iPhone X, que era o seu iPhone mais top ali no ano, né, que foi em 2017, não lembro aqui agora, no ano seguinte ela já descontinuou o iPhone X. Descontinuou o iPhone X e manteve o iPhone 8 e 8 Plus. Nesse ano, que foi logo após o iPhone X, né, nós tivemos o lançamento do iPhone XR, XS e XS Max. No ano seguinte, que foi o ano de 2019, nós tivemos o lançamento do iPhone 11, 11 Pro e 11 Pro Max. No ano que tivemos o lançamento do iPhone 11, o iPhone XS e XS Max foi descontinuado e o iPhone XR continuou. E aí, o iPhone 8 e 8 Plus foi descontinuado, beleza? Aí, o que que aconteceu? Ano passado, nós tivemos o lançamento do iPhone 12 mini, né, 12 normal, Pro e Pro Max. Descontinuaram o iPhone 11 Pro e 11 Pro Max, manteve o iPhone 11 e manteve também o iPhone XR, tá? Então o iPhone XR já vem se mantendo aí no ano de lançamento de 2019, depois 2020 e ainda em 2021 ainda tá se mantendo aí em venda. E agora, esse ano, a Apple vai descontinuar muito provavelmente. Junto com ele, ela vai descontinuar também o iPhone 12 Pro e 12 Pro Max, tá? Ah, então, mas a Apple vai descontinuar o iPhone 12 Pro e 12 Max? Sim, ela sempre faz isso, ela sempre descontinua o aparelho que é o mais top. Então, o que eu quero que vocês coloquem na mente, primeiramente, é que descontinuar não quer dizer que o iPhone vai ser largado. Ah, eu vou largar aquele iPhone. Não, ela já tem essa política de descontinuar os aparelhos, entendeu? Então, o fato de descontinuar o iPhone XR não quer dizer que ele vai ficar obsoleto, não quer dizer que ele vai ficar ultrapassado. Quer dizer simplesmente que ela vai parar de vender oficialmente e quer dizer também que vocês não vão encontrar mais iPhone XR novo aí do final do ano pra frente. Que implica basicamente que daqui um ano e pouco, você não encontra mais novo. Você vai encontrar de vitrine, seminovo, blá blá blá. Enfim, esse tipo de iPhone que você vai encontrar agora. André, mas e as atualizações do iPhone XR? Pessoal, as atualizações vão continuar da mesma forma que acontecem, tá? O iPhone XR ainda tem pelo menos mais 3 grandes atualizações aí pela frente, tá, pessoal? No mínimo, mais 3 grandes atualizações. É um aparelho que ainda vai receber mais 3 iOS. Atualmente ele tá no iOS mais atual, tá? Tá no iOS mais atual e vai receber aí mais 3. Assim é
Da mesma forma com o iPhone, aconteceu com o iPhone X até hoje. O iPhone X foi descontinuado lá em 2017 mesmo. Em 2018 a gente já não tinha mais produção de iPhone X e ele recebe o iOS até hoje. O iPhone 6S recebe iOS até hoje, cara. O iPhone 6S vai receber o iOS 15, tá? Então, com relação à atualização, você não precisa se preocupar. Com relação a, por exemplo, desempenho, ele não vai cair o desempenho. Ele vai cair o desempenho normal, né? O desempenho dele vai ficar inferior em comparação com os novos que serão lançados. Mas não quer dizer que vai abaixar o desempenho do aparelho. Não, pessoal. Ele ainda é um aparelho que roda os principais jogos tranquilamente. Inclusive, tem aqui um vídeo no meu canal falando especificamente sobre isso. As câmeras dele vão continuar muito boas. Como eu falei para vocês, hoje eu estou utilizando o iPhone XR, é o meu smartphone de uso pessoal hoje, tá? Eu tava com o iPhone 12 Pro Max e voltei pro XR porque eu precisei comprar essas câmeras aqui que estão gravando aqui agora, que são essas câmeras que tem esse foco absurdamente rápido que vocês estão vendo ali, né? Tem um reflexo, mas para vocês verem como que o foco é absurdamente rápido. Enfim, então eu larguei o meu iPhone 12 Pro Max para vir pro iPhone XR. Por quê? Porque é nítido, é clássico que esse aparelho ainda vai estar bacana por muito tempo, tá? E como eu falei para vocês, isso já é uma estratégia que a Apple adota há muito tempo. Há muito tempo a Apple já vem descontinuando alguns aparelhos, né? Seja o seu top de linha ou seja o mais antigo, né? Que ela sempre mantém, tá? Então, com relação a isso, vocês não precisam ter medo nenhum. Pode continuar com o seu iPhone XR de boas, que ele vai continuar funcionando. Você vai conseguir comprar iPhone XR novo ainda por um tempo e vai conseguir comprar o iPhone XR também seminovo por algum tempo e provavelmente o preço dele deve cair. Lembrando que se você estiver pensando em adquirir o seu iPhone XR, seja que um iPhone XR novo, seja de vitrine, enfim, você pode entrar em contato com a Hello iPhone, que é a loja Apple parceira do meu canal. E se você tiver alguma dúvida geral sobre tecnologia, quiser tirar essa dúvida comigo um pouquinho mais rápido, manda no direct do meu Instagram, que eu respondo assim que eu tiver um tempinho. Beleza? Então, pessoal, o vídeo de hoje basicamente foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like aqui embaixo. Se inscreva no meu canal para não perder os próximos vídeos que eu trago aqui para vocês. É isso aí. Muito obrigado e até a próxima.